Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Louco dos Carros. E hoje o vídeo tá diferente, rapaziada. Vamos falar dos air-cooled de hoje. A gente vai falar com o Ramon. Ramon? Fusca, né? 69 aí, ó. Todo legalizadão. Motorzão 1600. Faltou só uma turbina aqui, né? Aí, rapaziada, olha o motor do Fusca. 1600, ó. Legalizado. No dock, dois lugares. E olha o tamanho desse carro, rapaziada. É um Mini Fusca. A gente pode falar assim, é um Mini Fusca? Aí, ó. O Fusca que a Volkswagen não fez. Olha só. É pra não, né? Hã? Feito pra não. É pra não, é isso aí. Aí, o tamanho. Sofazão, hein? Virou um sofá aqui. É, banco inteiriço. Ai, aí sim, ó. O brasileiro não tem limite não, filho. Vai. Vai vendo aí, ó. Quem tem limite é o município, hein? É, ó. Tem vidro elétrico ainda? Os vidros elétricos, ele saca a porta dele, saca no alarme. Você aperta o alarme aqui, saca as portas, sobe os vidros, só que tá desligado aí na caixinha na frente. Entendi. Né? Vai ter que ligar ali de novo. Que cor que é essa, Ramon? Você sabe? Cara, não vou falar pra você que eu tenho esse carro, não. Se é a cor dele, eu acho que é verde. Deixa eu ver. É amarelo ou é verde? Eu acho amarelo. É amarelo, gordão? Amarelo. Aí, rapaziada. É o amarelo do Uno. Do Uno? Ah, tá, amarelo do Nuei. Documento dele. Lotação. Duas pessoas aí, rapaziada. Já é legalizado. E ele tá vendendo, viu? Quem tiver interesse aí, ó. Quem quiser, chama aí. Queria um Fusca. Único do Brasil. Único do Brasil, hein? Dá pra ser 99 ainda. Com freio a disco, ó. Olha só. É um carrinho que tá tudo. A estrutura dele é toda boa. Que tem que passar naquela vistoria do Detran, né? Pra legalizar. Tem que estar no jeito. Os pneuzinhos tá legal. É um carrinho que falar pra você mudar a correria, por ser antigo. A gente anda nele direto. Foi semana passada, eu e ele ali, andamos São José inteiro. Andamos mesmo, sem dar nenhuma correria, pegamos o Dutra. Tá legal, cara. A intenção, se eu fosse ficar com ele, era dar uma turbinada nele. Aí é... Dá um cambalhota. É, aí vira. Vai virar cambalhota um Mini Fusca desse tubo, não é não, rapaziada? E aí? Deixa aí no comentário o que você achou desse projeto. Você já viu um Fusca duas portas? Deixa aí no comentário que eu quero saber. Olha aí, a interninha. O talento. É um carro que tem muito a oferecer, né? Ele falou pra gente dar uma arrumada nele pros Estados Unidos, né? Ia virar mídia, hein? Só não ia chegar. É isso aí, Ramon. Então a ideia aqui você não vai mexer, só vai vender. É, vamos ver. Tô querendo. Mesmo tempo que eu quero vender, eu quero mexer nele. É? Se eu chegar primeiro, né? Se eu encostar mexer, eu não vendo mais. Mas se eu. Sei lá, vamos ver como vai ser. Legal. Beleza, fi. Obrigado aí por participar do vídeo aí. Tamo junto. Tendo atualização aí, se você não for vender, é nóis. Se Deus quiser. Olha aí. Show, né? Fusca, duas portas. Valeu, um abraço. É forte, velho.